Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the opening ceremony of Gonzalo Lobo Pinelo's photo exhibition at Rui Gunya Foundation Gallery. 各位嘉賓、各位朋友，大家好，歡迎莅臨觀樂兒基金會畫廊參加 Gonzalo Lobo Pinelo 先生的攝影作品展。Now, let's welcome the host of the exhibition, Mr. Pinelo, to deliver a speech. 現在以我們以熱烈的掌聲歡迎，有請今天的展覽的主角 Pinelo 先生和我們致辭，有請 Pinelo 先生。Boa tarde a todos, obrigado pela vossa presença aqui. Isto é um projeto que nasceu precisamente há um ano, em novembro do ano passado, que nasceu a partir de umas fotos. Eu sou colecionador de fotos antigas, não só de Macau, de Portugal, de outras coisas também. E ao ver a minha coleção em novembro do ano passado, fiquei a pensar nestas fotos que tinha 5, 6 fotos de Macau, e veio-me logo à cabeça este projeto, que não sendo um projeto pioneiro no mundo, pelo menos é pioneiro em Macau, pelo que sei. Comecei logo a partir daí, a partir de novembro, fotografei logo 5 fotos das fotos que eu tenho da coleção, e comecei à procura de fotos para poder aumentar o meu acervo. Numa primeira fase fui bastante ambicioso, porque pensei fazer 100 fotos para o livro, com 50 fotos de exposição, mas tive logo que acalmar, porque de facto não foi nada fácil encontrar as fotos que eu desejaria. Muitas porque, em certa medida, acabam por ser muito caras em leilões da especialidade e em sites de venda de fotografias antigas. Outras também porque, de facto, fiz um apelo na internet para que as pessoas pudessem me ajudar, emprestando-me imagens, mas, infelizmente, não consegui essa ajuda. Mas consegui a ajuda, por exemplo, de um amigo meu, que é professor na Escola Internacional de Macau, que é o Lawrence Fong, que, de uma forma pro bono, me foi arranjando algumas fotos, principalmente fotos que têm presença humana, como aquela das ruínas de São Paulo, que está ali com uma senhora nas escadarias, e entre outras que também que estão mais no livro, não tanto na exposição. E essa ajuda foi essencial também para me ajudar neste processo. O resto fui exatamente comprando, como vos disse, em leilões, na internet, no eBay, passo a publicidade, e também em algumas casas de antiguidade, tanto em Macau como em Portugal. Portanto, também adquiri algumas fotos em Portugal. Quero aqui agradecer, portanto, também, numa primeira fase deste projeto, ao jornalista João Botas, do blog Macau Antigo, que me ajudou a identificar alguns locais de Macau destas fotos, que eu não conheço, né? Eu estou em Macau há 12 anos, portanto, e algumas destas fotos eu precisei de ajuda para as identificar. Agradeço também ao presidente da Associação dos Macaenses, Miguel Sena Fernandes, que, nesta última fase do processo todo, também me deu uma grande ajuda em identificação de algumas fotos para o meu projeto. Agradeço um agradecimento especial à jurista Maria de Belém Roseira, que é uma pessoa que eu conheço há muitos anos, desde que eu era criança, que passou por Macau nos anos 80, onde foi administradora da TDM, e teve a amabilidade de escrever o prefácio do meu livro. Agradeço também à Fundação Rui Cunha e ao Banco Nacional Ultramarino, que uma vez mais estiveram presentes em mais um projeto meu, e, portanto, é com muito agrado que lhes agradeço também esta oportunidade para promover o meu trabalho, para divulgar o meu trabalho. Espero que vocês gostem deste projeto. É um projeto que eu não quero que ele fique estanque só aqui neste livro e nesta exposição. Eu, numa primeira fase, eu pensei que isto iria acabar aqui, mas eu sou resiliente e acho que vou tentar fazer mais qualquer coisa com isto, com outras fotos. Vou tentar, não é? Não gostaria de acabar só aqui. Talvez eu chegue às 100 que eu queria. Vamos ver. Mas gostaria de continuar a fazer esta pesquisa e a ver fotos antigas de Macau para poder fazer
quem sabe uma segunda edição, uma edição revista deste livro. Espero não me ter esquecido de nada. Dedico este livro e esta exposição à minha família, principalmente a família que está aqui em Macau, porque é uma família que nasceu aqui e cresceu aqui. E, portanto, muito obrigado a vocês uma vez mais por estarem aqui presentes. Uma boa noite e espero que gostem da exposição. Thank you for your wonderful speech. Now we would like to invite the Chief Executive Officer of BNU Macau, Dr. Carlos Alvarez, to deliver a speech. 現在我們有請澳門大西洋銀行總裁 Dr. Carlos Alvarez 同我們致辭。 Muito bem. Eu vou falar sem máscara porque vou ler duas ou três coisas e os óculos embaciam. E, portanto, o Gonçalo todos o conhecem, é um fotógrafo consagrado e extremamente multifacetado, com trabalhos efetuados em diferentes domínios. Eu tanto o vejo no jornal, como o vejo em livros, como o vejo em fotografias, e tem inúmeros prémios, tem um currículo vastíssimo. E portanto, Gonçalo, muito obrigado por me convidar para estar aqui a falar um bocadinho sobre este seu projeto. Quando nos apresentou este projeto, aqui já há tempos, o BNU não teve dúvidas em apoiar, tanto mais que permite fazer um paralelo entre o que era o BNU há 120 anos e o que é hoje, passados estes 120 anos e que este ano estamos a festejar. Também, como o Gonçalo, também passámos por momentos, eu não estava cá, mas estavam cá outras pessoas, passámos por momentos difíceis, em que tivemos que ser muito resilientes, tivemos que ser pacientes, tivemos que lutar muito. Ele teve dificuldades em arranjar fotografias. Nós, de certeza, que tivemos imensas dificuldades em arranjar clientes, em passar mata de intempéries. E o que eu lhes quero dizer é que o que nós estamos a fazer agora, e tendo em conta o momento menos bom que, em termos económicos, estamos a ver, é que estamos a pôr as velas da nossa caravela a jeito para, quando o vento superar de feição, voltarmos a navegar com boa velocidade e para um porto seguro. Em relação ao título, o que foi não volta a ser, eu permitia-me dizer que o que foi, ou sentir-me-ia melhor se dissesse que o que foi pode hoje em dia ser muito melhor. Claro, com o esforço de todos, em diferentes domínios, com diferentes valências. E eu vejo aqui gente também muito multifacetada, desde a arte, à cultura, desde a advocacia, à banca, desde aos negócios estrangeiros. Portanto, vejo aqui muita gente com diferentes valências e não tenho dúvidas que, com o esforço de todos, em diferentes domínios, só podemos é ter orgulho naquilo que foi o passado, mas também confiança naquilo que será o futuro que estamos a construir para os nossos filhos e para os nossos netos. E, portanto, Gonçalo, e terminaria, o meu muito obrigado, porque com este trabalho eu não tenho dúvida que todos nós, a olhar para o mesmo, podemos pensar, podemos fazer muito mais e muito melhor. Muito obrigado, Gonçalo. Thank you so much, Dr. Carlos Alvarez. Now, we would like to invite the Vice President of Rui Gunya Foundation, Mr. Rui Badu Gunya, to deliver a speech. 接下来我们有请官乐仪基金会的副主席官泽忠先生同我们致辞。 Ora, boa tarde a todos e bem-vindos aqui à Fundação Rui Cunha. Eu estou aqui a falar-vos em nome do meu pai, porque ele era para estar aqui presente e dizer umas breves palavras e não pôde estar presente. Espero que ele ainda chegue aqui no final desta cerimónia. E as palavras que eu gostava de vos dizer são palavras de agradecimento ao Gonçalo Pinheiro por ter escolhido esta nossa sala para
apresentar esta exposição de fotografias que tem tanto significado para quem viveu no Macau do antigamente. Quando eu cheguei a Macau há 40 anos atrás, ainda havia alguns daqueles autocarros que estão ali na segunda fotografia, que faziam imenso barulho e deitavam imenso fumo. Ainda só havia uma ponte. O istmo era só isso mesmo, era só um istmo. E agora temos lá o Cotai. E isso ajuda-nos a ver o quanto Macau evoluiu ao longo dos anos e o quão diferente o Macau de hoje em dia é em relação ao antigamente. E, portanto, gostava de terminar apenas para agradecendo ao Gonçalo e desejando muito sucesso, quer na venda das fotografias, quer na venda do livro, e que venham mais ideias e continue a desenvolver esta ideia, que é uma ideia fantástica, e que tanta gente vai tornar feliz ao ver estas fotografias. Obrigado. Thank you so much, Mr. Gunya. 多谢观察中心生的支持. Now we would like to invite our honorary guests for the ribbon cutting ceremony. 现在我们以热烈的掌声欢迎我们的主礼嘉宾们进行我们的隆重的剪彩仪式，有请各位主礼嘉宾。 Please welcome Dr. Paulo Gunya Alves, Consulate General of Portugal in Macau and Hong Kong, 葡萄牙驻澳门及香港的总领事欧冠益博士。 Next, let's welcome Dr. Carlos Alves, CEO of BNU Macau, 澳门大西洋银行的行政总裁欧卫士博士。 Dr. Ana Paula Cledo, representative of Fundação Oriente, 东方基金会驻澳门的代表。 Next, let's welcome Dr. Maria Amélia Antonio, president of Casa de Portugal in Macau, 澳门葡人之家协会的主席 Dr. Maria Amélia Antonio. Next, let's welcome Dr. Miguel Dizana Fernandez, Executive Director of the Mechanics Association, 澳门土生协会的理事长费文基博士。 Okay. Next, let's welcome Mr. Lawrence Fong from the International School of Macau, 澳门国际学校的冯乐贤先生。 Next, let's welcome Mr. Gonzalo Lobo Pinheiro, our host of today's exhibition. 今天的主角艺术家，我们的Pinheiro先生。 And finally, let's welcome Mr. Rui Beto Gunya, Vice President of Rui Gunya Foundation. 我们的官乐儿基金会的副主席官泽忠先生。 请我们的礼仪组同事拿出我们的彩带和我们的剪刀。 Now we are going to present the scissors for our guests to cut the ribbon. Please be ready for the photo to capture this meaningful moment. 我们准备好拍照，纪念这个重要的时刻。 3, 2, 1. Congratulations, 礼成。 Next, we will follow by a good photo. 我们会和这么多位来宾一起大合照一张，有请我们准备我们的镜头。 Please ready for a good photo.
Okay, we can have one more picture without the masks. Thank you so much. And next, Mr. Binelu would like to present a gift for Wuyi Gunya Foundation. 接着下来, Mr. Binelu 有份纪念品想送给我们官乐仪基金会。 Let's welcome Mr. Rui Badu Gunya, 我们的观察中先生代表观乐仪基金会接受这个纪念品。 Thank you so much, Mr. Binelu. Thank you so much, Mr. Gunya. Finally, let's join Mr. Binelu together to with our honorable guests for a tour to his wonderful work. 我们接下来有请我们的嘉宾和我们的作品主持人 Mr. Binelu 一起参观我们的 今天的接影作品展。 Oh, let's have a good picture first. 我们可以一起来张大合照先。 Thanks, everyone. Okay. Mr. Binelu would like to introduce his artwork for our honorable guests. Não sei, isso não estava previsto no. Mas é, queres. Okay. 我们 Binelu 先生 将会同大家介绍一下他的作品。 Thank you very much. We would like to thank you again for everybody's generous support for today's exhibition. 我们想再次感激各位参与我们今天的摄影作品展，多谢大家。 Era suposto ser assim, não era suposto ser de microfone. Não, mas com microfones, os que estão mais longe também conseguem ouvir. Pois. Bom, eu vou fazer aqui uma breve volta pela exposição. Não é nada que vocês já não conheçam, mas aqui temos uma foto, eu começo aqui por esta foto das ruínas de São Paulo. Foi uma das fotos que o meu amigo Lawrence Fong me arranjou e que... Penso, não tenho a certeza, mas pelas vestimentas deve ser nos anos 70. Portanto, e final dos anos 60, talvez anos 70. E de facto, estamos aqui no monumento Ex Libris de Macau, mais icónico. Depois seguimos aqui pela Almeida Ribeiro com este autocarro que o Dr. Rui Pedro disse que de facto... Também em Lisboa existiam, nos anos 70 e 80. Eu lembro-me deles da minha infância. E, de facto, eram bastante barulhentos e causavam bastante poluição. Pois aqui, no Largo do Senado, temos esta imagem
Hoje em dia ainda se vê algumas construções, não deste género, mas parecidas, principalmente no Ano Novo Chinês. Construções temporárias. Esta tinha mais a ver com, eventualmente, com, no âmbito do Partido Comunista Chinês, possivelmente. Esta foto, para que fosse mais perfeita do que é, tinha que ser tirada onde está a fonte, portanto, era impossível. Para a frente não dava, portanto, eu tinha que me distanciar um pouco mais, mas o ideal era que tivesse ficado na fonte. Isto é o Templo da Amá. É uma foto que não mudou muito do que é atual. A particularidade aqui são os cães, né? É engraçado ter aqui os cães na composição, mas de resto tudo isto está aqui, ainda existe hoje em dia tal como é. Não mudou muito aqui. O antigo tribunal, que agora vai sofrer obras de remodelação, nesta altura, com estes Dona Elviras aqui, presumo que isto tenha sido talvez nos anos 50. A estátua está no mesmo sítio, apesar de agora existir aqui um jardim. Quanto ao resto, é mais ou menos aquilo que é hoje em dia. Almeida Ribeiro, de facto, uma das conclusões...